Oi, pessoal. Minha outra caixa da Boticário acabou de chegar. Abri ela aqui agora e vim fazer mais uma abertura de caixa com vocês. Essa daqui é do ciclo 7, porque tá com muita promoção boa, então resolvi passar mais um pedido. Eu pedi essa caixinha de sabonete cereja livre, duas unidades, que é muito tava em promoção e é muito bom para montar kit. Pedi quatro caixas de sabonete de ameixa, porque tá na promoção também, né? Então tem que aproveitar bem a promoção. Aqui algumas sacolas que eu ganhei. Pedi dois shampoo Nutrição. Eu tenho uma cliente que gosta muito. Vou deixar os dois aqui em casa, pronta a entrega quando ela precisar. Pedi dois hidratantes ameixa de 200 ml. Pedi mais dois de 400 ml. Na outra caixa, se eu não me engano, eu tinha pedido três. Então, vou inteirar cinco para ficar na minha pronta entrega. E pedi mais quatro refil de ameixa para deixar aqui também na minha pronta entrega. E ganhei esse brinde aqui, um lavin de crescimento. Então, foi isso, gente, o vídeo. Espero que vocês gostem. E se quiser deixar sugestão para o próximo vídeo nos comentários, pode deixar. Se inscreva e curte.